Então, temos um corpo sob a ação de uma força de direção constante, porém intensidade variável. Ação do peso, componente normal do contato e a componente de atrito. Na questão A, vamos relacionar a intensidade da força com o tempo. De acordo com o texto, a força inicialmente é de 10 N e decresce linearmente até o instante T igual a 5, onde atinge o valor de 2 N, permanecendo a partir daí constante. Na questão B, vamos calcular o impulso dessa força através da área sob o gráfico. Que nós acabamos de construir. Trata-se de um trapézio. A base maior do trapézio de 0 a 10, 10. A base menor do trapézio de 0 a 2, 2. A altura 5, de 0 a 5. Portanto, o impulso dessa força, base maior mais base menor, vezes a altura de por 2, 30 N vezes segundo. Na questão C, vamos calcular o impulso do atrito. Através do texto, sabemos que o atrito é constante, pois a partir do instante igual a 5, o corpo descreve o movimento retilíneo uniforme. O que significa que, a força aplicada de 2 N é anulada pela ação de um atrito que sempre existiu desde o instante T igual a zero, de também 2 N. Então, temos que o impulso da força de atrito será dado pelo produto da força de atrito vezes o tempo que foi aplicada, já que a força de atrito é constante. 2 vezes 5 menos 0, 10 N vezes segundo. Na questão D, vamos calcular o impulso resultante da ação da força F e do atrito. Bem, o impulso da força F. É horizontal e aponta para a direita. O impulso do atrito é horizontal e aponta para a esquerda. Vamos somar os vetores. Esse é o impulso resultante. Então, o impulso resultante tem módulo dado por impulso da força aplicada menos o impulso do atrito. E nós sabemos que o impulso da força resultante é igual à variação da quantidade de movimento do corpo. Observe que o impulso da normal e o peso nesse deslocamento são nulos. Então, temos que o impulso da força menos o impulso do atrito. É igual à quantidade de movimento final menos a quantidade de movimento inicial. Como o corpo parte o repouso, a quantidade de movimento inicial é zero. Quando subtraímos dois vetores e um deles é nulo, em módulo, o vetor de subtração é igual ao vetor que não é nulo, no caso, m vezes velocidade final. 30 menos 10 é igual à massa, que é 2 vezes a velocidade final. Então temos que velocidade de 10 metros por segundo. Na questão E, vamos calcular o trabalho da força resultante utilizando o teorema de energia cinética. Trabalho da resultante igual, várias energia cinética. A energia cinética inicial é zero. Substituindo os valores, temos então 100 J.